A festa aqui não pode parar. A cidade não para, não é, gente? Vocês vão parar ou não vão? Não vão, não, né? Cadê a animação do Ibirapuera? Bom, então é o seguinte, já que tem festa na cidade toda, tem festa aqui também, muita música e tal, eu vou chamar uma turminha que vem lá do interior. Olha essa musiquinha, ó. Vocês conhecem essa musiquinha? Pois é, eles estão aí. Tia Anastácia, Dona Benta, Emília, todo mundo, é a turma do Sítio do Pica-Pau Amarelo! Ai, monstro! Socorro! Peraí, mas que é isso? Que é isso que eu tô fazendo aqui nesse bode de prédio? Eu não tô entendendo nada. Faz quanta gente? Nossa, de novo? Peraí, pessoal, que já eu tô aí. Só um minutinho. Ué, não tô entendendo nada. Marmelada de banana, bananada de goiaba, goiabada de marmelo. Sítio do pica-pau amarelo. Sítio do pica-pau amarelo. Já faz parte de nós, hoje é verde e amarelo. Essa arte que nasceu e cresce em cada favela. O sofrimento que de tanto doer virou talento. Agora a cada momento não deixa a gente se perder. A gente acende a nossa própria luz pra iluminar o irmão no escuro, como quem conduz uma criança que vira mãe de outra criança e hoje só descansa ouvindo rap e seguindo a nossa luz. Boneca de pano é gente, sabudo de milho é gente. O sol na Cintia é tão belo. Sítio do pica-pau amarelo. Sítio do Quem mandou você cantar aqui, estrupêcio? Foi mal, Puga, foi mal. O seu lugar é lá na caverna fazendo faxina, sai! Foi mal. Mas que bagunça é essa, Anastácia? Oh, a China! Uma bagunça dessa! Bem no dia do aniversário de São Paulo! Isso é coisa, sabe de quem? Isso é coisa daquela cuca e do tal do assistente dela, o tal do... O pesadelo, pesadelo. Mas hoje é um dia muito especial. Hoje é o dia do aniversário da maior cidade da América Latina. É um lugar maravilhoso que não para de crescer. E foi assim que tudo começou. We'll be right back.
eles querem escapar! O aniversário do pai! Ai, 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 ai! É isso mesmo, Emília! Você está certa! Ora, onde é que já se viu? Você tinha prometido em Anguera que não ia maltratar mais os índios! É. Castácia, dá umas palmadas neles! Se arrasta, fale! Vai, eu sou a Anhanguera, eu ainda serei nome de estrada. Nada de guerra, nós estamos em tempo de paz. Hoje é festa, por isso canta pra gente, Nastácia. Eu? Sim, senhora. Vai cantar pra nós uma canção bem bonita. Isso, Santíssima. Vocês querem que eu cante, gente? Queremos! Ih, meu Deus, vocês também? Queremos! Canto! Vai lá! Aquela, tem uma linda ali que parece que tá com a bundoca de fora. Chua! Nastácia! Parabéns! A senhora canta melhor do que cozinha. Mas o que é isso? Fizeram uma festinha e não me chamaram? Ai, que gente ralé! O que é essa, cara? Fale assim, filhinha. Falo, falo. Eu sou rica, eu sou chique, eu falo o que eu quiser. Mas isso é coisa dessa bonequinha fedorenta. Paninho de chão. Cara de coruja seca. Ai, olha. Obrigada. Super obrigada. Me chamou de cara de coruja seca. Coitadinha, olha só, amor. Qual é o seu nome mesmo? Ah, Emília. Eu exijo ser convidada para todas as festas. Nossa, quanta gente. Ah. Eu não tinha percebido. É o Petit Comitê. É aniversário de alguém? É o aniversário de São Paulo. São 450 anos de história. 450 anos? Olha, 450 anos. Numa cidade linda, de gente linda. Obrigada. Obrigada. Super obrigada. Cidade moderna, linda, 450, não parece você com 90, parece um caco velho. E vem cá, não tem bolinho pra comemoração? Ué, tem bolinho ou não tem bolinho? Tem. Dona Benta,
Ô, dona Benta, a senhora é cafona, eu vou lhe dizer. Olha o tamanho do bolinho. Isso parece bolinho de um ano, são 450. Mas esses são bolinhos especiais. Tem pirim, pim, pim. Ah, tem pirim, pim, pim. Cuidado, Ai, amor! E eu não fui convidada! Amor! Pega aqui no dedinho! Amiga, aqui no meu dedinho! Eu também passei por isso! Bom, pessoal, essa é minha melhor amiga Angélica. Não sei se vocês conhecem. Oi! Também passei por esse constrangimento na festinha da Ralé. Sabe, mas não... Nossa, você tá linda. Mais linda cada dia. Mas a sua voz tá péssima. O que, que é, hormônio? Tá horrível. Minha cuca! Não liga, não liga. Eu cheguei aqui, me chamaram de coruja seca. Que isso? Deve ser moda. Eu sou fashion, queridinha. Ah, tá certo. Sabe o que é? Me chamaram de coruja seca, agora estão te chamando de cuca. Porque cuca é uma jacaré horrível que pinta de louro pra ficar linda que nem você. Mas na verdade ela não é nada demais, só tem que ter cuidado com o caldeirão da cuca. Então vocês acham que eu sou a cuca? Surpresa! Eu sou a Cuca! Cuca, vem aqui. Ah, o que é? Vem aqui, Cuca, pera aí. É, pesadelo? Não estraga os 450 anos de São Paulo, Cuca. Deixa eu cantar de novo. Hein? Então canta, ah, só que pesadelo, pra cantar, canta. Pra cantar eu quero chamar a Loura. Angélica, por favor. Claro. Solta o som, DJ. Uau. Verde e amarelo, essa arte que nasceu e cresce em cada favela. O sofrimento que de tanto doer virou talento. Agora a cada momento não deixa a gente se perder. E assim a gente acende a nossa própria luz pra iluminar o irmão no escuro, como quem conduz uma criança que vira mãe de outra criança e hoje só descansa ouvindo rap e seguindo a nossa luz. Boneca de pano é gente, sabugo de milho é gente. O som nascente é tão belo. Cadê a festa do Ibirapuera? Valeu! Obrigada, gente! Obrigada, Emília! Linda! Bom, festa, festa, festa não para aqui. 450 anos, gente, tem que ter muita coisa acontecendo. E tem! A cidade está toda acontecendo. Carla Vilhena, me diz, o que está acontecendo agora?